Bonjour, bienvenue no meu canal. Eu estou com o Alexi. Olá, Brasil. E vou falar bem a verdade, vou desabafar. Faz 3 anos e meio que eu tô aqui e tem um monte de coisa que eu ainda não aprendi. E você é pior ainda, faz quantos anos? Uxe, nem vou falar. Sei lá, uns 12 anos que eu tô no Brasil e tem coisas ainda. Eu ainda não aprendi se a gente falar óculo ou óculos. É, acho que é óculos, mas que as pessoas falando no singular, mas que o certo é no plural. Será? Eu acho que é isso. Eu acho que é isso. É. O meu óculo? É. Que seria os meus óculos? Será meus óculos e falar meu óculo. E a gente fala... Meu óculo é quando você usa só um, assim. a gente fala soar o nariz ou assoar o nariz? Assoar. Certeza. Soar é suar, talvez você tá confundido. Será? Confundindo com suar é assoar. Eu acho que é soar, cara. Acho que é. A sua gente. Ah, pra mim uma coisa que eu não entendo, que tá complicado, é o DDD. Se sai do estado, você liga pro outro, se você não tem o DDD lá, o número. E também tem pessoas que colocam um número de não entendo, tem um 64, um número também. Além do DDD, tem outro número pra pessoas que estão no... Cara, uma confusão. No meu celular, às vezes, eu acho que eu registro alguns números sem o DDD. Então, a gente chega lá no Rio de Janeiro, se liga para seu amigo com o mesmo número, se quer liga para o mesmo número, mas com DDD local. Então, você tá... Alô? É, Michel tá aqui? Ah, não é o Michel. Aqui é Maria. E tem o número registrado no meu celular. Porque... Ah, porque dependendo do estado, você pode ter o mesmo número com o DDD diferente. Jesus, cara. Cara, aconteceu não sei quantas vezes. Eu não sei te dizer, eu também não sei fazer. Cara, eu tô perdido com esses números. Truco, eu tentei aprender umas 50 vezes. Eu não entendo truco, as regras, eu não consigo entender. Eu sou retardado. Pra mim é uma coisa muito aleatória, sabe o jogo de baralho? O que é o truco? Ah, eu nunca joguei. Pra mim é muito aleatório, assim, eu vejo os caras jogar assim, 3, 4, 5, Roberto Carlos, 27. Até hoje tinha problemas para o subjuntivo, para formar o subjuntivo. É que em francês é muito mais fácil o subjuntivo, porque a gente tem só dois tempos de subjuntivo e ele se usa com o que. Aqui usa o subjuntivo com o se, com o quando, com o que também. Ele tá falando e assim, você tem o subjuntivo se passado, eu... futuro, presente. Chegasse, se eu for, se eu fizesse, se eu fosse, se eu fosse. Cara. Eu tenho que concentrar e saber. Pô, é assim mesmo. Ele é bom de subjuntivo, pô. Mas ele não escuta, então não adianta. É verdade. Alexi. Não. Isso. O diálogo mais sem sentido. Qual que é a diferença entre lenço e lençói? Quero saber, quero te ouvir agora. Lenço? Eu não sei. É lençói. É. Lenço e lençói. Bah, alors, lenço, c'est pas les draps? Então, eu acho... Hein? Shit. Você fala shit. É, voilà. Okay. Um é lençol de cama. Eu acho que outro... um é pra suar o nariz. Suar o nariz ou assoar o nariz. Então, imagina uma frase onde eu tiver que falar os dois. Lenço? Ah, lenço! É lenço e lençol. Cara, eu também não sei. Cozinhar o arroz sem queimar o arroz. Pra mim tem cozinhar... E cozinhar sem queimar, não, são dois conceitos diferentes. Tem que explicar pra eles por quê. É que o arroz na França a gente faz diferente de vocês. Não, simplesmente todo o arroz que a gente compra, ele vem dentro de um saquinho que é já explicado que você só tem que esquentar a água, bota o saquinho dentro para um número, como um macarrão. Uns 10 minutos. 10 minutos, tira, abre e tá pronto. É. É isso que a gente faz o arroz. Todo mundo, desde pequeno, nunca vi pessoas fazer arroz. Quando eu cheguei aqui, que eu vi pessoas fazer sem um saquinho, diretamente o arroz fazendo, eu não sabia como fazer. Eu também não, mas eu não consigo. Como que faz arroz? Eu não sei. Mas bem que eu acho o jeito mais saboroso no Brasil fazer. Eu acho que deixa mais saboroso o arroz. É, porque às vezes pica alho, botou umas coisas, tem temperos, coisas que é... Sim. Mas a gente não faz muito arroz também. Então, mas eu não sei fazer o arroz sem queimar o arroz. Ah, é? Dá até uma boa desculpa pra deixar os outros fazer, né? Ah, entendi. Você entendeu agora? Desculpa. Mas eu tenho certeza que brasileiros que vão morar na França, ele devia comprar o arroz que chega em saquinho e ele não... E fazer do jeito... Ele abre, ele faz do jeito brasileiro, certeza. O som de... Isso tudo é francês. Pergunta pro Jacquin aí, o chefe. Ão, velhão, avião. Ah. É muito difícil. Fala você. Pão. Eu acho que não é isso. Avião. Não, eu acho que não é isso. Eu não vou falar certo, mas
eu sei que eu falo errado, mas eu não consigo falar. É avião. Avião. Não, eu acho que eu falava mal e acho que hoje estou falando melhor. Fala aí. Mas eu já errei muito o de sair no meio da frase, eu falava mal assim. Vamos falar a mesma frase e vocês vão votar a gente para quem fala melhor. O menos pior, menos, menos ruim. Pior, menos menos ruim. Ruim. Eu comi pão no avião. Eu comi pão no avião. Vamos ver, eu tô com curiosidade agora. Agora eu aprendi há pouco tempo, mas 12 anos, né? Eu nunca sabia falar o que era berinjela, abobrinha e abobora. Abobora. Abobora? Abóbora. Abóbora. Viu? Eu nem sei. Abóbora, não sei o que é. Berinjela e... Minha, puta, não, eu sei pra... Peraí. Berinjela, abobrinha e abóbora. Qual que, me descreve, como que é berinjela? Agora que eu tô sabendo, eu já sei. Eu acho que berinjela é aubergine. Aubergine, sei como? É, aquele negócio que é roxo, né? E grande, parece isso, um... Isso, berinjela. Agora, abobrinha. Abobrinha, eu acho que é courgette, né? Yeah. É, você sabe. Agora, abóbora. Ah, abóbora, eu sei. É o negócio de Halloween. De Halloween. Como se chama em francês? Bale, que propaganda boa pro curso, né? Citrouille. Citrouille. A gente fala butternut também. Butternut? Butternut. En français? Butternut. En français? Ouais, potiron. Ah, potiron. Potiron, butternut. É, tipo, a mesma família. Outra coisa é... Bom, até hoje, hein, eu falo errado sem querer. Isso aqui é olho, alho, olho. Olho. Que é olho? Hã? Que é óleo? Óleo? É. É l'huile. Isso. Que é alho? Alho é l'ail. Isso. E óleo aqui. Mas ah, cara... Óleo. Ah, é óleo e óleo. Óleo, é. Óleo, óleo. É difícil. Cara, mas eu misturo as três, olho. Muitas vezes eu falo um, falo, se eu chegar a palavra, eu penso, tem que falar certo, qual que é, eu mando o errado. Achando que o certo, eu... Cara, é foda. É muito difícil. Até hoje, cara, 12 anos eu consegui errar isso até hoje. Porque, Carol, eu falo a frase, chego no final assim, tipo, falei certo, falei errado, falei certo. Ele fala, não, não é possível, você não sabe até hoje. Eu não sei falar a palavra cool. Hã? Cool, é legal, sem parecer cool. É um cu, mas que continua. É um cu comprido. Cool. É um cu comprido. Eu não consigo. É, acho que é melhor evitar. Não, porque em francês a gente usa muito, é por isso que eu falo é isso. É cool. Cool. Ah, cool. Ah, cool. Mas com o L, com o, a dica pra pronunciar, é igual ao espanhol, a língua vai no céu da boca. Cool. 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 Dica de fonética aí, inclusive a gente tem um mini curso de fonética. É. Se você quiser aprender na descrição, a pronunciar. Na descrição? Isso. Isso. De graça. Ó, outra coisa, eu não consigo saber se eu posso aceitar a comida não dos outros que eles me ofereçam. Porque eu vou te dizer uma coisa, eu trabalhei numa escola de inglês, o cara já fica bravo. Eu vou te falar uma coisa. Eu trabalhei numa escola de inglês e os meus colegas sempre ofereciam assim, entre duas aulas, eles sempre falavam assim, ah, você quer um pedacinho, você quer um pedacinho? Ninguém aceitava. Ah, é? E eu sempre aceitava. Se bem que um dia, o meu chefe... Eu sei, ele tá sempre com fome. Esse cara nunca para de comer o dia inteiro. E ó, um dia o meu chefe veio me falar, e ele realmente falou isso pra mim, ele falou, pô, eu sei que você não é daqui, é que às vezes no Brasil a gente... Ele falou, não é pra não aceitar? Sim, ele falou, às vezes no Brasil a gente oferece pra ser educado, mas não é sempre pra aceitar. Imagina a vergonha que eu fiquei, cara. E a última coisa que eu não aprendi a fazer é negociar, pechinchar. Eu vejo uns caras, ó, sei lá, o carro custa 20 mil, eles vão falar assim, ah, eu ganhei pra 14 mil. Eu vou lá, eu peço pra vender pra 19.900, o cara fala não. Eu não consigo. Você é cara de gringo? Não, você é rico, você é loiro. Então você vai pagar azul, o preço cheio. Você tá provavelmente com o bolso cheio de dinheiro. Ah, eu é tô, né? 20 mil. Eu tô, 20 mil. Mas acho que não tem muito essa... Acho que no Brasil, na França a gente não negocia nada. Aqui um pouquinho assim, mas não rola muito. Talvez na feirinha. Sabe, na farinha, ah, vai, sei lá, se ficar um pouco assim, o cara fala, tá bom, então faz isso 3 para aquele preço, ah, tá bom. Uhum. Mas não tem muito esse jogo aqui, eu sinto, que não é muito forte a negociação. É, mas nas coisas, o mercado, não. Coisas artesanais, mas se não, acho que não rola muito. Não, é porque você está em São Paulo, em São Paulo em não outros rola muito. Lugares, rola muito. Ah, é? Ah, rola muito. É.
Eu acho. Ah, tá. Eu pago a troca de óleo o dobro do preço dos outros. Eu não gosto de negociar. Não, mas nenhum francês está acostumado. Nenhum francês realmente tem esse costume. Não. É difícil pegar. Mas por quê? Em Maringá rola muito? Sim, sim. Ah, eu fui a Natal, no Nordeste, rola mais ainda. Eu percebi essa cultura. Então me ensinam, gente, a negociar, por favor. Mas eu quero saber. Você vai para uma loja de roupa, também negocia o preço? Então? Eu acredito que sim. Não, às vezes que se pega mais. Às vezes sou eu que sou doido, mas. Já pedi, tipo, um lugar pegar 2, 3 coisas, fala, ah, faz um desconto, não. Falei assim, fala, ah, tá bom, vou fazer um 5%, ah, tá bom. Uhum. Mas muito raro. Muito raro. É, acho que não é muito comum em São Paulo. Bom, gente, merci beaucoup, é um prazer. Merci, Alexis. Merci à toi d'être venu jusque chez moi. Oui, c'est vrai. Para gravar o meu vídeo, eu fui até a casa dele. Olá. Canal Olá Brasil, um canal bem bacana para quem não conhece ainda. E vocês podem se inscrever. Não esquece que a gente tem esse mini curso e você também tem o site do nosso curso mesmo, Francisco Nativo, a gente fez nós dois. Se inscreva no canal, deixa uma joinha. Até mais. Tchau, tchau. Au revoir.